Agora sim, pessoal, eu posso dizer que tem um estilete muito, muito bom, né? Esse daqui sim vale a pena e de fato é um estilete robusto. Pessoal, uma coisa aqui que eu esqueci de mostrar, né? E na hora que eu estava editando ali o vídeo, eu vi que eu precisava mostrar com mais cuidado esse detalhezinho, né? É lógico que se vem com essa presilhazinha aqui, né, isso indica que ele pode ser colocado na sua cintura, né, ou no bolso, ou em alguma coisa que prenda ele. Lógico que você não vai colocar ele com a lâmina aqui descoberta, porque você pode se acidentar, logicamente, né? E eu tava me batendo aqui para saber como era que fazia para que ele viesse para cá, porque como vocês podem ver, ele tem um compartimento aqui, né, para ele vir para cá. Então eu comecei a mexer, né? Eu tava até pensando em olhar algum vídeo na internet, mas quando eu apertei aqui, ó cá, né? Quando você aperta aqui, ele destrava aqui, ó, né, e ele vem para cá facilmente, né? E você pode tipo assim, se você tiver em algum serviço, em algum trabalho, né, para que você não perca ele, você coloca ele na cintura aqui ou no bolso, seja lá onde fica, né, e já você já pode utilizar ele, né. Para você substituir a lâmina, eu não expliquei, né, veja que tem essa presilha aqui que prende o suporte aonde vai a lâmina, né. É só você, como diz aqui, ó, open, é só você abrir ele aqui para cima. Você abre ele aqui para cima e essa parte aqui desliza, né? Você abre essa parte para cima e essa parte aqui desliza. Aí você pode substituir a lâmina ou trocar de lado, né? Se você estava usando esse lado aqui, esse lado perdeu o fio, né? Ficou cego. Aí você pode muito bem trocar o lado, né? Como vocês podem ver, de fato o estilete é muito robusto. Eu gostei demais da conta, né? Eu vivia gastando dinheiro aí com esses estiletes vagabundo, mas agora não, eu vou ter um estilete de vergonha. Então tá aí, muito bonito, prático, robusto e muito amolado, né? Sei que ter cortar papel não é lá o melhor teste, né, mas vocês podem ver que ele é muito afiado. Estilete em geral é afiado, né? Aí esse é um testezinho, mas eu tenho certeza que com essa qualidade toda ele vai ter aí o fio da lâmina dele vai aguentar muito aí, tá certo? E como eu já mostrei aí, ó, ele vem com mais 5 lâminas reservas aqui, então você vai poder fazer muito corte aí, tá certo, pessoal? Lembrando, links na descrição.